Não alimentar regularmente os nossos cães gera muitos problemas. E um deles é esse. Então, você tem muito mais dificuldade em fazer a sua cachorra fazer a necessidade no lugar certo, porque ela não tem regularização alimentar. Você não sabe o reloginho biológico dela quando vai funcionar. Qual foi a última vez que seu cachorro comeu? Nem sei. Olha lá. Isso não pode, de jeito nenhum. Isso é base total da metodologia. Não é a primeira. Não adianta nem evoluir. Se eu te passar coisa aqui, você vai falar, Rafa, não tá dando certo. Aí eu vou falar, mas por quê? Você regularizou a alimentação? Você vai falar, não. Aí eu vou falar, pronto, achei o erro. A comida em dia é metade do caminho certo. E você já começa a se doutrinar, você já começa a criar hábito, você já começa a entrar num sistema de tipo assim, cara, não é mais adeus do ará. Tem um negócio que tem que ser feito para um funcionamento, que nem, ó. Te falo exatamente há quanto tempo faz que ele comeu. 12 horas. 12 horas, exatamente.